Como pastor evangélico luterano por quase 20 anos, Valdir Brandt, juntamente com sua esposa, tinha um propósito muito claro na vida: servir a Deus com todas as forças e formar uma família com filhos tementes a Deus. Servir a Deus de todo o nosso coração, ser fiel a Deus. E a nossa oração era: Senhor, se há algo em nós que não te agrada, que não é da tua vontade,